galera, seguinte, estamos aqui na série Lendários barra Ultimate. Eu vou falar o que aconteceu com essa série, galera. O servidor de Lendários estava muito bugado e eu e meus amigos decidimos fazer nosso próprio servidor e criar nossa própria série. Eu vou continuar com os mesmos itens da série Lendários aqui até o meu Ultimate e com meus itens e pra saber não perder a graça e não ficar repetitivo. Aqui eu já construí até uma boa parte das minhas casas. Ali tem umas coisas que tá na construção ainda. E aqui nós pretendemos fazer nossa vila, galera. E é isso, né? A servidor do Lendários bugou. Nós decidimos criar o nosso próprio servidor com Ultimate. Tem gente aqui também. Então, ó, vou mostrar aqui pra dentro da minha casa, ó. Deixa eu botar minha armadura, né? Que a minha roupa tá muito sexy, sei lá, né? Mas beleza, vamos dar uma entrada aqui, ó. A gente pegou todos os itens novamente, galera. Que é isso aí, ó. Aqui tá meu baú. Sei lá o quê. Aqui, ó, aqui no fundo. Que é isso aqui? Ué? Necessitas de um burrito? Que é isso, rapaz? Sai da minha casa! Meu nome é Senor Cacto. Necessitas de um burrito? Você é louco, galera! Meu Deus, ô Breno, o que você tá fazendo na minha casa com uma roupa de cacto? Eu sei que é você. Pode parar, hein? Pô, mano, eu tava trabalhando numa lanchonete ali que vende burrito e já aí mandaram vir aqui a comprar. Me dá essa roupa aí, me dá essa roupa aí, me dá essa roupa aí. Agora ela é minha, cara. Mano. Você ficou com uma. Fez uma roupa. Dropou de... peitoral a mais até sem querer. O cara fez uma roupa de cacto, galera. Bom, galera, lógico, agora... mano, uniforme do fast food. Lógico, né, mano? Brincadeira essa parte, galera. É o Breno que tá aí. Fala aí, Breno. E aí, galera, mesmo quem fala, o Breno. Mano, que tem? Que roupa de armadura horrível era essa? Não, eu vou ficar comigo só porque eu gostei um pouco dela, mas tudo bem. Galera, é o seguinte, no episódio de hoje, a gente vai correr atrás dos mobs da Big Bertha aqui, que nós já temos alguns. E, você tem um molenoide aí, Breno? Molenoide não, cara. Eu acho que já te tropei já todos. É, que o molenoide a gente pegou e... sem querer, galera, eu perdi meu molenoide. Mas qualquer coisa depois eu pego. Mas deixa eu ver aqui, ó. Temos altos mobs aqui, mobzilla. Molenoide... ah, aqui tem que molenoide, beleza. Vamos lá, vamos lá matar nossos mobs. Pô, mano, tem que tomar cuidado com o molenoide, que ele bota teia, hein, velho. Molenoide não. Não, é o Caterkiller, bota teia. Bota terra. Tá, vamos ver qual que a gente mata primeiro. Imperador escorpião, acho que é uma boa, né, mano? É difícil, mas a gente pode tentar. Você tá com uma ultimate minha aí, né? Tô, eu sim. Tô com o seu então arco vamos... e duas espadas aqui. Imperador escorpião, vamos lá. Aqui, ó. Imperador escorpião, galera. Vai. Galera, pra quem ainda não sabe, tipo, se você é um amigo que ainda não sabe que a gente mudou o nome da série pra Ultimates, avisa ele, beleza? Então bora, Breno? Beleza, bora. Nossa, a gente não tá nem com nossas contas. Não, a gente perdeu muita coisa trocando de servidor, não, mas tudo bem. Eu tava, tipo, Ultimate com uma... Golden Apple. Ô, oh, não, me cede uma Golden Apple aí. Me cede uma Golden Apple. Eu tô com, assim, ó, então. Aí, beleza. Vamos lá, vamos matar esse filho da mãe. E ó, 3, 2, 1 e puf! Eita! Eita, meu Deus. Minha já tô lá atrás já, mano. Nossa, ele taca longe. Meu Deus, ele taca muito longe. Ele taca longe. Ele taca... meu Deus do céu. Ele faz barulho de sapo, mano. Caraca. Esse negócio faz barulho de sapo, velho. Ele cria filho, faz barulho de sapo. Mano, ele é muito escuro, porque tá de noite, né? Não dá pra ver direito. É, então, vai. Tá chegando perto dele. Cheguei. Tô tirando com o meu arquinho. Vai, envenenou. Ele tá com 200 e pouco de vida. Caraca, velho, que bicho chato. Ih, caiu no rio. Ele caiu no rio. Caiu no... ih. Vai. Cara, vai pra cima, velho. É, agora que eu fiquei pensando, se a gente morfar o pássaro, a borboleta, ele não consegue atacar nós por cima. Pô, oh, verdade, né? Mas o ruim é que a gente tem pouca vida. Se ele acertar um hit pra gente, vai morrer. Ah, mas não, ele não vai me acertar. Quer ver, ó? Aqui, ó. Aí, ó. Cadê? Tô aqui, ó, voando, ó. Aqui, ó. Só tocando flash, só. Ele tá quase morrendo. Falta 90 de vida, velho. Nossa, vai dar certinho. Vai dar certinho. Mano. Achava que ia ser mais difícil. Também. Vamos matar ele fora do rio, tá? Porque a gente vem de perder item. Aí, caiu fora. Aí, boa. Boa. Bateu! Matei, boa. Boa, caramba. Cadê? Nossa, ele dropou um capacete aqui, velho. Dropa obsidian, velho. Agora... ele dropou obsidian, não sei porquê, né? Agora, vamos procurar um negócio dele. Se eu não me engano, é... aqui, eu achei um já. O que é? É Imperial Scorpion Scale. Beleza, dropa aí. É exatamente isso que nós precisamos. Aqui, ó, tô voando. Ó, dropei. Aí, beleza. Ah, cadê? Você virou essa... aqui, ó. Eu virei um bichinho. Esse aqui não sou eu, não. Tá, eita! Se a monstra aqui não bater nós, sai fora, se a monstra. Nossa, já tem mais um aqui, então vou passar. Não, esse aqui nós já tem, esse aqui nós já tem. Já tem. Esse aqui ainda não. Pega aí. Meu Deus do céu. Não tem nada aqui embaixo d'água. Beleza, tá, vou desmorfar, galera, e vou pegar pra botar outro bicho. Beleza, ó, Imperador Escorpião já tá aqui, ó. Imperador escorpião, beleza. Mas ele só dropa um mesmo? Só dropa um, os mobs são assim. Aqui eu também consegui um mobzinho, galera, esqueci de falar. Nossa, o escorpiãozinho tá aqui. Sai fora. Meu Deus, que chato. Beleza. Vai. Tá bom, vai, agora vamos pro próximo, mano. Que dá pra gente matar
esse mob aqui que eu thrift, que sem querer me deram esse ovo aqui, na verdade. Eu não sei onde eu consegui, não faço ideia. Mas me deram um negócio, eu só botei dentro d'água, eu acho. Eu Que não lembro, tá? facilitou muito a nossa vida também, É, né? só sei que facilitou. Eu vou botar ele aqui, se eu não me engano, ele é uma planta carnívora. Então, ó. É, vai. 3, 2, 1 e vai! Tem um. Não, peraí, não, É não ataca esse ele. mesmo que Não dropa. ataca ele, não ataca ele. É. Tem que esperar ele abrir pra atacar. Tá. Fica longe, fica longe, fica Demora? longe, fica longe, fica longe, fica longe. Ele vai abrir e nós ataca. Calma aí. Esse bicho é difícil, hein, velho? Que Eu tô isso? esperando ele atacar aqui, velho. Vem Ele não aqui, tá cara. Fica, vamos atacando. ficar mais longe, vamos ficar mais longe. Abriu, abriu! Abriu, abriu. Aí, boa, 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 acertei! Ah, Boa. moleque, fechou de novo. Vai, Boa. vamos esperar. Boa. Moleque, esse aqui vai ser de boa. Ele vai abrir. Ele vai abrir e vai tirar. Esse aí nem precisa de comer maçã, Esse é nada. Isso aí é chato, esse é fácil. chato pra caramba. É Ele é fácil, fácil, só mas que é é chato. chato, Esse é. aí é o problema. Vamos Já esperar, tô vamos esperar. esperando Já vai ele. deixando um like aí, galera, comentando o Ó. que mais a gente pode fazer aqui na série, né? Vamos, bichão. Eu tô achando que ele vai abrir agora, velho. Vamos, bichão. Bacana. Que é isso? Esse bicho é chato, hein? Demora pra abrir, mano. Que Cara. bicho chato. Fica, vamos ficar mais longe. Fica escondido, tem que ficar escondidão aqui. Ele recuperou um de vida, boa. Filha da Então mãe. vai, tô escondido. Vamos, bicho. Eu não tenho paciência com esse bicho, não, velho. Eu também não, hein? Eu Não queria, tenho tipo. paciência. Abriu! Aí abriu! Nossa, ele abriu um Ai! segundo, filha da mãe! Mano, que filha da mãe. Não dá nem tempo da flecha chegar Que nele. troll, velho. Nossa, Mata a que. Creeper também, pode mais É, Nerdream Miner depois, né? Dream daqui. Sai fora, Creeper. Ah, velho, abre logo, bichão. Esse bicho vai ser chato, velho. Ó, tem um vampiro aqui já, tem. Ele já tá recuperando vida, esse bicho, velho. Esse bicho é chato, mano. Já perdeu, tipo, 20 de vida e já tá recuperando. Até que a gente chegar batendo nele, né? Melhor não? Não, acho que, tipo, a gente vai dar mais dano, mas não sei se vai dar tempo, tá ligado? Não, Ó, atira não, não atira não, velho. achei que ele tinha Que abrido por um bicho segundo. chato, velho. Ali abriu e Atirei também. recuperou. Ai! Parece Vai, que ele vai. abre, né? Tipo, ele mexe um pouco a folha, parece que ele abre. Então vamos ficar mais longe aqui, vamos ficar mais longe. Só Tem que olhando ficar esse. longe pra bater nele? Tem que. Não, tem que ficar longe pra ele abrir. Certeza, se eu não me É. engano, é isso. Esse bicho demora pra abrir, mano. Bicho Vamos, chato. bichano! Vamos, bichano, eu vou esperar. Eu vou Já esperar. tá esperando aqui, velho. Esse bicho não vai abrir nunca, não? Tô olhando pra ele com Optifine aqui. Eu também tô. Eita, se mexeu. Que susto, achei que Ele tinha se aberto. mexe, mas não faz nada, mano. Vamos, bicho. Tá me tirando? Não tenho tempo pra ter na minha vida, não, velho. Abre. Ai, filha da Ah, mãe, velho. velho. Mano, Na moral, não, vou sério, ficar. vamos chegar no, na frente Mano, dele. na Vamos moral, vamos ficar na esperar frente ele dele só pra bater. esperar esse bicho. Sério. Ele vai abrir e já bate nele já. Que barulho é esse? Que faço ideia, velho. Não faço ideia. É ele. Eu acho que é ele, Que bicho verdade. nojento, velho. Bicho feio, velho. Bicho feio. Me dá seus itens, bicho nojento. Que isso, que troll. Pô, esse bicho não vai abrir nunca, mano. Ué, sério, velho. Que Meu Deus, bicho galera. chato. Que bicho chato. Finalmente dropou os negócios dele. Se eu não me engano, é Mano, gringo. sério. Ó, dropou um É monte, velho. gringo, velho. Calma É, aí, que eu então. dropei pra você aí? Daí, Você dropou o bagulho de Imperial Scorpion. daí. Daí, vamos guardar isso aqui. Dropa um Beleza, mais de galera. gringo também, que depois quer Ah, fazer é. a mitra. Toma aí o seu negócio de gringo. E ó, pronto, galera. A gente matou dois. Já tá bom pro Aí. episódio de hoje, galera. Então, ó, já deixa o like. No próximo episódio vamos matar mais mobs, porque nós tem um monte aqui, né? E A gente tem um monte. vamos fazer Falando um nisso, eu baú. tenho. A gente podia deixar aí a escolha pro pessoal escolhendo que mob a gente vai É. matar no próximo, né? Galera, ó, deixa eu ver, ó. Aqui temos um Moltres pra matar. O Molenoid, se quiser que ele não mate, não. Basilisco, todos esses mobs aqui. Nightmare. Todos os mobs dá pra gente matar. E depois a gente vai pra outra dimensão pra gente poder matar mais bichos, quem sabe. A gente pode ir pra outras dimensões, só que é mais fácil a gente matar primeiro que a gente tem aqui, né? Pra depois ir pra outras Aí, ó, dimensões. galera. Já guardei tudo que eu tenho da Big Bertha aqui, ó. Big Bertha total aqui. E é isso aí, galera. Se você gostou, clica no like, deixa o joinha. É isso aí, galera. Valeu, falou e fui. Passa no canal do Breno e tchau!